Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais um vídeo aqui da Acrópole. Eu sou o Luigi e no vídeo de hoje eu vou mostrar livros que são repetidos na minha estante, ou seja, livros que eu tenho mais de uma edição, às vezes com traduções diferentes, editoras diferentes ou selos diferentes. Então assim, eu vou mostrar aqui o que tem de repetido e o que tem de legal. Aí você vai me dizer assim, qual das edições aí você mais gostou? Algumas mais antigas, algumas mais novinhas. Então, bora lá para esse vídeo, direto, sem mais enrolação. Lembrando que nós temos aqui desde livros clássicos a contemporâneos, livros brasileiros e também estrangeiros. Confere aí. Começando por um clássico, Memórias Póstumas de Brás Cubas, do Machado de Assis. Nessa edição bem reconhecível visualmente aqui, né? Da Penguin Companhia, em laranjinha, que são as edições de clássicos brasileiros, né? Ele tá bem sujinho aqui, viu, gente? Que esse livro eu usei pra dar aula. Dei durante vários anos aula com esse livro. Então eu usei pras minhas aulas. Então ele tá um pouquinho sujinho. Vamos até ver aqui de quando é essa edição. Olha só, tem até um carimbinho meu. É uma edição de 2014, então né, já faz um tempinho que ela saiu aí. Esse é o primeiro exemplar que eu tenho do Memórias Póstumas de Brás Cubas. E o segundo exemplar que eu tenho desse livro é a edição linda, que saiu pela Antofágica, capa dura com ilustrações do Portinari, naquele box. Veio junto num box com outros dois livros do Machado, que é o Dom Casmurro e o Quincas Borba. Aqui então nós temos essa linda edição, com a apresentação da Isabela Lubrano, com ilustrações do Portinari, né? Então eu tenho essas duas. Eu ainda não reli o livro nessa edição, eu li só nessa outra aqui, mas muito provavelmente quando eu for ler novamente agora o Memórias Póstumas vai ser nessa da Antofágica. Mais um livro repetido que eu tenho na duplinha Antofágica e Penguin Companhia. Agora eu tenho a Jane Austen aqui, na altura Jane Austen, o livro Emma, que tá aqui nessa edição da Penguin, clássicos, com essa faixinha preta embaixo, né? É bem reconhecível, tá aqui o livro. Esse livro aqui com a tradução da Julia Romil, uma edição que é do ano de 2020, Jane Austen, Emma. E daí o outro que eu tenho é também da Antofágica, como o livro anterior. Essa edição aqui de Emma, que é um cavalo de edição, olha só o tamanho disso. Capa dura, sempre lindas como linda como as outras, todas as edições da Antofágica. A tradução é da Isadora Próspero e a edição é de 2023. Eu peguei esse livro numa boa promoção recentemente também, porque ele custa mais de R$120. Então valeu super a pena. Então olha aqui. Também aqui Penguin, Companhia e Antofágica, livros repetidos da minha estante. Mais uma com a duplinha Penguin, Companhia e Antofágica. Madame Bovary, do Gustave Flaubert, tá aqui na edição da Penguin, Companhia. Como sempre, uma arte do Picasso. A tradução é clássica, do Mário Laranjeira, um dos grandes nomes da tradução no Brasil, de língua francesa. Essa tradução é de 2011, então tá aqui. E o livro que eu mostrei para vocês esses dias que eu estava lendo, né? Já na edição da Antofágica, capa dura também aqui, lindíssimo. Peguei em promoção, né? Olha só. A tradução ficou a cargo da Janaína Perotto e a edição é de 2022. Então tá aqui, livros repetidos da estante, Madame Bovary, da Antofágica e da Penguin Companhia. Lembrando, pessoal, que as edições aqui da Antofágica, elas são sempre mais caprichadas por conta das ilustrações, dos textos de apoio, capa dura, qualidade do material. E a da Penguin, geralmente, ela é mais acessível porque ela é mais simples. É um livro que não tem, por exemplo, orelha, mas vem com textos de apoio também e as traduções também são bastante confiáveis. O Pequeno Príncipe eu tenho nessa edição da Gira aqui, que é uma edição super clássica, é uma edição que conta com as aquarelas do autor, mesmo agora, quando ele entrou em domínio público, muita gente não quis mudar essa forma de publicar o livro com as aquarelas do autor, que são lindas, né, gente? Olha só, essa edição que eu tenho aqui é uma edição, como eu disse, da Agir, com tradução de Dom Marcos Barbosa e
com edição, a edição de que ano que é? 2015. Foi tão logo, então, o livro caiu em domínio público, eles já lançaram essa tradução aqui. E a diferentona é essa aqui da Antofágica, para variar, né? O Pequeno Príncipe, Saint-Exupéry, pequenininho, numa edição um pouquinho menor. E pode ver, uma outra artista que fez, né, as ilustrações, ela mudou bastante aquelas aquarelas, fez coisas bastante diferentes. Eu particularmente gostei justamente por ser bem diferente. Não faria nenhuma lógica colocar uma nova artista para fazer aquarelas iguais, né? E a tradução então ficou da Heloísa Jean. Olha só, Heloísa Jean. E o livro com artes da Luca Fage. E essa edição, pessoal, olha só, é de 2022. Então, uma gracinha também esse livro. Mas pode ver que são bem diferentes um do outro, né? Para não dizer que só falamos de livros clássicos, olha só, um livro contemporâneo brasileiro do Ferrez, Capão Pecado. Um livro que saiu primeiramente pela Tusquets, que é do grupo Planeta, né? Olha só, com o autógrafo dele aqui que eu peguei quando eu encontrei com ele numa feira literária. Essa edição que eu tenho aqui é de 2016. E o Ferrez teve a obra dele comprada pela Companhia das Letras. E aí saiu aqui essa edição de bolso da Companhia. É bem mais simplinha, né? A edição de bolso ela é simples, ela não tem também orelha. E aqui essa edição, vamos só conferir aqui para mostrar para vocês. Essa edição de 2020. Essa edição de bolso. Muita gente não gosta dessa edição da Companhia de Bolso, justamente por ser muito simples. Eu acho interessante, porque geralmente é mais barata, né? Mas realmente a letra é menorzinha, ó. Fica difícil de ler. Já essa aqui é como é que é muito mais confortável, né? Enfim, aí estão dois livros, duas edições de Capão Pecado, do Ferrez. Voltando para os clássicos, Drácula, do Bram Stoker, numa edição capa dura da Nova Fronteira. Olha aqui, capa dura. São bonita, né? Olha só, eu gosto muito dessa arte aqui. Vamos trazer mais informações, como tradução e o ano, né, de publicação. Então, o que nós temos aqui para ver que o ano de publicação é 2014. E a tradução, vamos ver. Não tá aqui a tradução? Quem traduz? Adriana Lisboa. Ah, olha só que bacana. Baita escritora brasileira contemporânea, Adriana Lisboa. Tá aqui essa edição de Drácula. Colocar aqui pro cantinho para mostrar para vocês a edição da Dark Side, que eu gosto muito, que ela tenta simular um pouco a edição da época, né? Olha só, parece que tá meio raspado, meio sujo, né? Eita, bateu aqui, gente. Deu uma tremidinha. Então, é uma edição bem interessante, né, que eles fizeram. Olha só. Ah, gente, eu gosto muito dessa edição. Eu não li o Drácula ainda. Ele tá na minha lista, olha só que lindo, em vermelho. Ele tá na minha lista e eu quero em breve, muito em breve, ler. Vamos pegar mais informações. A tradução é da Márcia Heloísa. E essa edição foi publicada em 2018. Não sei se vocês conseguem enxergar aqui. Tá ali, ó, Rio de Janeiro, Dark Side Books 2018. Então, tenho aqui duas edições de Drácula na minha estante. A Guerra dos Mundos, do H.G. Wells, eu tenho ele nessa edição aqui da Alfaguara. Tá dando reflexo aqui, porque a capa ela é brilhosa. Então, temos aqui nessa edição super reconhecível da Alfaguara. Tradução da Thelma Médici Nóbrega. E essa edição é de 2007. 2007, tá aqui. E aí eu tenho também essa edição em capa dura muito bonita da Suma. Tem todo um soft touch aqui, assim, parece emborrachadinha, né? Super legal, tem ilustrações também, né? É um livro muito bem editado, gente, muito, muito bem editado. Informações gerais, Thelma Médici Nóbrega, ou seja, é a mesma tradutora da edição anterior. E aí, esse livro saiu em 2016. Lembrando, gente, que tanto a Alfaguara quanto Suma são duas editoras do grupo Companhia das Letras. Ou seja, muito provavelmente a tradução feita na edição da Alfaguara, né, migrou para a Suma e foi publicado então por esse outro selo com uma nova edição, um novo design gráfico, mas provavelmente a mesma tradução. Aqui um caso curioso, pessoal, com O Senhor das Moscas, do William Golding. As duas edições são da Alfaguara, pode ver, olha aqui. E aqui, eu simplesmente esqueci que eu tinha uma delas e comprei a nova edição. Ainda bem que são edições diferentes, imagina se fosse a mesma edição, né? Essa edição aqui, ela foi traduzida pelo Sérgio Flaxman.
E ela saiu aqui em 2014, tá? Então, o Senhor das Moscas aqui. E a nova edição tá aqui. Vamos só confirmar também a tradução dele, né? Do Flaxman, uma terceira reimpressão, pelo menos a que eu peguei aqui. E essa edição saiu em 2021. Então, ela é mais recente mesmo. E daí eu nem lembrava que eu tinha e eu comprei de novo. Mais um clássico Penguin Companhia. Um 984 George Orwell, que acabou ganhando ultimamente várias edições diferentes no Brasil, traduções, porque cai em domínio público, né? A tradução aqui é do Alexandre Hubner e da Heloísa Jean. Quem detinha os direitos no Brasil realmente era a companhia, Penguin Companhia, mas aí caiu em domínio público nos últimos anos e muita gente publicou. Essa edição aqui é de 2020. E aí eu tenho também a edição da Dark Side, perdão, da Aleph, tá? Olha só, eu atribuindo a outra editora. Então temos aqui, olha só que edição bacana da Aleph, também capricha bastante nas edições, né, gente? Vamos combinar, eles são ótimos também. Vamos só conferir aqui, nós temos a tradução da Aline Storto Pereira, ilustrações da Cibele Arcanjo. Foi publicada em 2021, como consta aqui na ficha catalográfica. Então aí, 1984, clássico distópico do George Orwell, na Aleph e na Penguin. Falando em George Orwell, temos mais um exemplo aqui, a Revolução dos Bichos, que também ganhou não sei quantas traduções nos últimos tempos. Essa edição aqui é da Aleph. Então, olha aqui a nossa edição da Aleph, com tradução de Daniel Luhmann e ilustrações também da Cibele Arcanjo, a mesma que ilustrou o 984, e esse livro teve edição que saiu em 2021. Esse livro ele teve outros títulos. O título original dele é Animal Farm, e no Brasil ficou A Revolução dos Bichos, e não A Fazenda dos Bichos ou Fazenda dos Animais. As novas traduções foram vindo como Fazenda dos Animais, e a edição traduzida pela Maria Valéria Rezende, com ilustrações da Roberta Assi, publicada pela Madre Pérola, teve o título de A Fazenda dos Bichos. Então, nem Revolução dos Bichos, nem Fazenda dos Animais. Ficou no meio do caminho aí, né? Então, olha só. Olha, gente, essa edição tá muito boa. Tá muito boa. A Madre Pérola, ela é parceira aqui do canal. Ela mandou esse livro pra gente um pouquinho antes de ser lançado, inclusive. Tá, assim, um desbunde. Tá muito bom. A tradução tá ótima. Maria Valéria é uma baita escritora. E esse livro, então, saiu em 2021, como pode ver aqui, ó. E da cidade de Londrina, porque a editora é aqui da minha cidade, daqui de Londrina. Então, A Fazenda dos Bichos, ou Revolução dos Bichos, ou Fazenda dos Animais. Mas tá aí, estão aí duas edições diferentes. Madre Pérola e Aleph. Outro caso de livro que migra dentro da mesma editora, sai de um selo e vai para outro. É o caso de O Iluminado, do Stephen King, publicado pela Objetiva. Objetiva, quando lançou isso aqui, era uma editora independente. Não era ainda parte do grupo Companhia. A tradução é da Beth Ramos de Albuquerque, gente. E esse livro saiu em 2005. Ó, realmente, é um dos primeiros livros da minha biblioteca, viu? Comprei lá no começo, quando eu comecei a colecionar livros. Então, ele era pela Objetiva. Daí, a Objetiva foi comprada pela Companhia. E agora o Stephen King sai pelo selo Suma. E essa edição saiu naquela coleção capa dura Biblioteca Stephen King. E para quem assistiu o filme vai reconhecer essa capa, porque a porta com o corte do machado, por onde o Jack Nicholson põe a cara ali no filme. Ele está agora saindo pela Suma. E a tradução vocês podem ver que é da mesma pessoa, né, que é a Beth Ramos de Albuquerque. E aqui, olha só que coisa linda. Isso aqui foi um presente que eu ganhei de aniversário. Me deram umas duas semanas depois do meu aniversário, duas, três, de alguns alunos de quem eu fui professor em 2009 no ensino médio. Eles me deram de aniversário O Iluminado, do Stephen King, aqui nessa biblioteca. Eu tenho outros livros da biblioteca Stephen King, da Suma, né? São lindas as edições. Então aqui, duas edições diferentes de O Iluminado, para vocês verem. O Apanhador no Campo de Centeio saía no Brasil por essa editora do autor. Foi nessa edição que eu li pela primeira vez o livro, há muitos e muitos anos atrás. A tradução desse livro ficou a cargo de
Álvaro Alencar, Antônio Rocha e Jório Dauster. Vamos só confirmar aqui a data de publicação dessa tradução, dessa edição. Simplesmente não tem, gente. Eu procurei o livro todo aqui para você ver como a edição era ruim mesmo, né? Nem o ano de publicação o pessoal não se dignava a colocar. E aí a Todavia lançou essa edição magnífica que eu achei super legal, porque é a cópia da capa original do livro em inglês. Então, eles mantiveram, né? Então foi muito legal isso. E aí, né, a tradução é do grande Caetano Galindo, que traduziu vários livros do inglês para o português, inclusive Ulisses, do Joyce, e ganhou Jabuti de tradução, né? E essa edição de 2019, da Todavia. Então temos aqui duas edições de O Apanhador no Campo de Centeio. Outro clássico da literatura, agora o livro 1, da saga de 7 livros, Em Busca do Tempo Perdido, ou A Procura do Tempo Perdido, do Marcel Proust. E nós temos aqui uma edição de clássicos da Abril Coleções. Eu li vários livros nessas edições aqui, gente. Tá bem amareladinho já, olha só. Eu tenho o maior carinho por isso aqui. Eu li faz muitos anos isso aqui já, quando eu comprei. Até já comprei em sebo, de 2010. E a tradução é do Fernando Pi, aqui nessa edição. E agora acabou de sair pela Companhia das Letras essa edição linda, magnífica, retraduzida para o português, como A Procura do Tempo Perdido, e o livro 1, ao invés de No Caminho de Swan, como é esse, para o Lado de Swan. E olha só que bonito, né, gente? Olha aqui. Ele é um livro que ele tem aqui uma capa um pouco diferente. Aqui é duro, que parece um tecido, olha só. Então, é um livro muito... Uma edição muito bem feita. Custa fácil mais de 120, 150 reais. A tradução é do Mário Sérgio Conte, pessoal. E esse livro saiu em 22, tá? 2022. Então, ele é super recente. Saiu o livro 1 e o livro 2 dessa coleção. Né? Vão sair dos próximos 5 nos próximos anos. Então, duas edições aí do livro 1 da saga do Proust. Mais um contemporâneo que migrou aqui, Elvis e Madonna, uma novela lilás do Luiz Biagioni, que tinha saído pela Língua Geral. Foi um livro que foi escrito concomitante ao filme do Marcelo Lafitte. Ele tinha saído nessa edição da Língua Geral, mas a Língua Geral é uma editora que fechou. Ela faliu. E aí saiu uma comemoração aqui de 10 anos pela Bazar do Tempo. Também super, super bonita, né? É uma história de amor entre uma mulher cis-lésbica e uma travesti. Virou filme com a Simone Spolladori. Então, tá aqui um outro livro que eu tenho com duas edições diferentes na minha biblioteca. Mais uma contemporânea, Todos Nós Adorávamos Cowboys, Carol Ben-Simon, que eu li nessa edição da Companhia. Ela continua na Companhia, ela não saiu da Companhia. Vamos lá, essa edição aqui de quando ela é, vamos só confirmar. Ela é de 2013, e daí, gente, surgiu a TAG, né, que é aquele clube de assinaturas, TAG Experiências Literárias, e eu assinava esse clube e ele veio, era um livro surpresa, então não que eu tivesse necessariamente, né, vontade de ter uma nova edição, nem queria, mas acabou vindo, né, então a parceria da TAG com a própria companhia, pode ver aqui, ó, TAG Companhia, e essa edição é do ano de 2019, né? Então, tá aí uma outra edição, né? Acabou acontecendo de vir um outro livro repetido. Nesse caso aqui, pessoal, eu só atualizei a edição. Aqui a incrível e triste história da Cândida Erêndira e sua avó desalmada, do Gabriel Garcia Marques, uma edição bem velhinha já da Record. Eu comprei no sebo, gente, há muito tempo atrás, então já era uma edição antiga. Olha só. É uma edição de... Bom, não fala aqui. 72, eu acho que foi quando saiu o livro, né? Quando o livro foi publicado na sua edição original em espanhol. E a tradução é do Remy Gorga Filho. E aí eu atualizei, faz pouquíssimo tempo, comprei um livro novo. Comprei uma nova edição, tava super baratinha. E eu resolvi comprar do mesmo livro, olha aqui, tá? Já bem atualizada, né? O outro não tinha nem data. E é o mesmo tradutor, e essa edição aqui é de 2022. Então, tá aqui, é só uma atualização mesmo de uma nova edição.
para terminar, um livro que sofreu uma atualização, uma saga que depois foi publicada em volume único. O Luiz Rufato criou essa saga Inferno Provisório, que saiu inicialmente pela Record no início dos anos 2000. Então, o livro 1 era esse aqui, O Mama Son Tanto Felice. O número 2, que é O Mundo Inimigo. O 3, que é Vista Parcial da Noite. O 4, que é o livro das impossibilidades, e o 5, que é o Domingos Sem Deus. Então foram esses 5 livros aqui que saíram inicialmente nessa ordem. Opa, bati de novo aqui. Nessa ordem aqui subindo. Depois a obra dele passou para a companhia e ele adaptou, ele reescreveu e saiu em volume único aqui, Inferno Provisório, como vocês podem ver. E os títulos, eles mudaram, tá, gente? Eles não são mais 5 livros, eles se tornaram livros menores, com outros títulos. Então ficou O Mundo Inimigo, Vista Parcial da Noite, Um Céu de Adobe e Domingo Sem Deus. Ou seja, de 5 livros ficaram 4, ele foi redimensionando o livro, né? Então tá aí a saga Inferno Provisório, com 2 edições diferentes. Uma com 5 livros independentes e uma em volume único com 4 subdivisões. Ah, peraí, gente. Eu já ia me esquecendo. Eu sou um péssimo divulgador dos meus livros, gente. Olha só. As Confidências de Arsène Lupin saiu nos clássicos Zahar, naquelas coleções lindas da Zahar, né? Aqui naquela edição de bolso de luxo. Essa edição que eu tenho aqui, a tradução é da Dorothée de Bruchard. E ele foi publicado em 2021, tá? Naquela nova onda, assim, por causa da série do Lupin. E por que eu falo de meu livro? Porque eu traduzi também o mesmo livro, só que saiu pela editora Madre Pérola, que eu falei que é parceira do canal. Eu fui um dos 2 tradutores desse livro. Aqui na edição da Zahar, eles optaram por um título mais conservador, As Confidências de Arsène Lupin. E aqui a gente preferiu dar o título de As Revelações de Arsène Lupin. Que essa edição está um desbunde, gente. Tá linda. Olha isso aqui. Olha isso. Olha isso. Olha aqui, sou eu. Traduzido por Luigi Ricciardi e Marco Ruschka. Marco Ruschka também é escritor, é tradutor, professor de francês, como eu. Nos formamos juntos, fizemos faculdade juntos, passamos 5 anos juntos na graduação, e somos aí parceiros de pós-graduação também, de projetos literários, e aí nós traduzimos esse livro que saiu aqui, vocês podem ver, no ano de 2022. Nós inscrevemos ele no Jabuti de Tradução, gente. É claro que é muito difícil, né? A coisa não é tão simples assim. Olha só a prefácio do Marcos Pérez. Mas quem sabe, né? Eles não indicam a gente aí. Então, são 9 contos desse ladrão, né? Chamado ladrão de casaca. O Arsène Lupin, que tem um código de conduta muito bem feito. Ele só rouba de pessoas ricas, tipo Robin Hood. Ele não mata ninguém. Ele, inclusive, às vezes ajuda pessoas. Então, ele é um anti-herói, assim, que às vezes dá uma de Sherlock Holmes pra ajudar e às vezes dá um golpe meio Robin Hood, assim, nos ricos. Então, aqui está. Aqui estão 2 versões do mesmo livro. Uma pela Madre Pérola, com o título de As Revelações de Arsène Lupin, com tradução de Este Que Vos Fala, e As Confidências de Arsène Lupin, que saiu pela Zahar. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Escreva aqui nos comentários se você também tem edições diferentes da mesma obra, do mesmo livro aí na sua estante. E se você tem, por que você tem? Você ganhou de presente? Você quis comprar, né? Na maior parte dos casos aqui que eu tenho, eu acabei comprando porque quis atualizar, mas também ganhei de presente, editora me mandou, etc. Então escreva aqui nos comentários. Escreva nos comentários se você já leu algum desses livros que eu mostrei aqui. Antes de me despedir, tem muitos cachorros latindo aqui, mas antes de dar tchau, vou pedir para você se inscrever no canal, ativar as notificações, dar um like, e para que você olhe aqui
na descrição do vídeo. Tem vários links interessantes, importantes aqui para a Acrópole. Se possível, dê uma olhadinha lá, dá uma atençãozinha para a gente. Com certeza você vai ajudar muito participando da maior parte das coisas que a Acrópole propõe aqui. E é isso, fico por aqui. Nos vemos num outro vídeo. Um abraço e até a próxima!